Bruna Marquezine voltou com Neymar. Se assim como eu, você não estava por dentro desse babado, vem comigo entender tintim por tintim agora mesmo. Pessoal, durante a participação de Bruna Marquezine no podcast Quem Pode Pode, apresentado por Gil e Fernanda, um assunto que já deu muito o que falar foi mencionado novamente. Pois é, meus amores, Gil comentou que os fãs, ao saberem, né, que Bruna Marquezine estava no programa, mandou uma enxurrada de perguntas sobre a permanência da atriz após a venda da casa, se realmente foi vendida para o cantor Michel Teló e se ela continuaria no Brasil. Aí Fernanda Paes disparou logo a pergunta que não queria calar. Ele pagou bem, né? Nisso, meus amores, Bruna Marquezine já foi logo desmentindo os valores que foram divulgados até então pelas mídias. Abre aspas. Eu vendi para o Michel Teló, mas o preço que saiu é mentira. Só não vou falar se foi por mais ou foi por menos. Fecha aspas. Falou em tom bem-humorado. Pois é, meus amores, Bruna Marquezine assume que realmente vendeu a mansão para Michel Teló. Que vocês acharam, pessoal? Já deixem aqui nos comentários a sua opinião. Além disso, gente, alguns fãs do casal Brumar chegaram a comentar que a Bruna Marquezine voltou com o Neymar após resultado de vitória. Até o momento, isso não foi confirmado, Neymar e Bruna Marquezine não falaram nada nem a respeito desse assunto. Mas e aí, gente, vocês acham, né, que realmente a Bruna Marquezine voltou com o Neymar? Deixem aqui nos comentários a sua opinião, que é muito importante para nós. Gente, Neymar participou de uma festa de Halloween no último sábado, dia 29, em Paris, na França. Acompanhado de seu parça Jota Mansi, o jogador posou para foto acompanhado de influenciadoras e de um ex-romance. Neymar e o parça dele, pessoal, apareceram na imagem com 7 influenciadoras, entre elas a dermatologista Juliana Neiva, que cuida, né, da pele do Neymar, as influenciadoras Gabriela Versiani, Vanessa Lopes, Luana Dias, Laís e a cantora Gabile. Inclusive, meus amores, Gabile, né, revelou neste ano que já viveu um romance com Neymar. E na foto publicada por Jota Mansi, o Neymar veste um terno branco com manchas vermelhas. O jogador ainda usou chapéu também branco e pintou um dos olhos de preto. Meus amores, o que vocês acharam aí da fantasia do Neymar, né, nesta festa de Halloween? Deixem aqui nos comentários a sua opinião. E falando em Halloween, gente, acontece que alguns fãs do casal Brumar chegaram a comentar que Neymar e Bruna Marquezine repetem fantasia em festa surpresa na casa dele. Até o momento, nada disso foi confirmado, Neymar e Bruna Marquezine não se manifestaram nem a respeito desse assunto. Mas e aí, meus amores, vocês acham, né, que realmente o Neymar e a Bruna Marquezine usaram, né, a mesma fantasia? Deixem aqui nos comentários a sua opinião, pois é muito importante para nós. Deixe o seu like, inscreva-se no canal e ative o sininho de notificações, que a qualquer momento voltamos com mais novidades.